tudo bem? Aqui quem tá falando é o BuscaPé-Tube, ensinando aqui a vocês como colocar a notificação aqui do celular, tipo quando a notificação, alguém manda um WhatsApp pra você, aí a notificação não chega, não faz barulho, não faz som. Aí eu vou ajudar aqui vocês. Esse canal aqui, galera, ele é só de gameplay. Eu vou estar fazendo só esse tutorial aqui para ensinar para vocês, porque tem gente com muita dúvida aí, tem gente me perguntando. Então, galera, eu vou fazer só isso aqui, esse tutorial aqui para vocês. Primeiro, vocês vão entrar aqui no ajustes. No meu caso, meu LG é DG, tem o Moto G também. Aí no caso, vocês vêm aqui, ó, em som e notificação. Você vem aqui, ó, notificação dos aplicativos. Aí, espera carregar aqui. Aí, galera, a gente entra aqui, ó. Você vai estar em todos os aplicativos. Você vai caçar o WhatsApp aqui. Aqui, ó, achei o WhatsApp. Agora você vem aqui, ó, no WhatsApp. Vai estar aparecendo, se isso aqui tiver ativado. Se aqui tiver ativado, você desativa. Se aqui tiver desativado, você ativa também. Aqui vai estar chegando para vocês. Se aqui tiver ativado, você desativa. Aqui também você pode vir aqui. Aqui não vai ter nada para vocês. Então você vem aqui. Aqui não tem nada, galera. Aí se aqui tiver ativado, você desativa. Se aqui tiver ativado também, você desativa. E assim, galera. Também tem outro modo. Acho que é assim, galera. Deixa eu ver aqui. Aqui também, galera. Se aqui tiver desativado, vocês ativam aí que vai estar voltando o som. Tem que deixar tudo igual que é a notificação que tá a minha aqui, ó. Do jeito que tá a configuração aqui minha. Deixa tudo igual. Toque padrão. Aqui. Deixa tudo aqui ativado, tá, galera? Aqui. Vibração padrão. Notificação de chamada. Isso aqui. Deixa tudo aí. Beleza, galera? Então, você tá saindo, vai estar saindo aqui. Sai. Então, galera, esse foi o vídeo aí pra vocês. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, desse tutorial aí. Então, galera, eu vou estar deixando na descrição o canal do meu colega, que é esse aqui, ó, Crazy 9992 Gameplay. Ele também grava vídeo de gameplay. O canal dele é top, segue lá. O moleque faz sucesso. Esse foi o vídeo, então, falou!